We skip to the good part. You've arrived at your destination. Oi gente, tudo bom com vocês? Vamos para o 10º vlog da viagem, pois é. Enfim, gente, hoje é Chip and Dale, então acompanhem aí que tá bem legal e tá bem diferente esse vlog, nem parece que foi na Disney. Gente, aí a gente passou no Sam's Club, o supermercado mesmo, pra comer. E a gente comeu essa pizza aí de $1. E depois a gente passou na Target pra comprar as coisas que precisava levar, que é o Marshmallow, o chocolate e o biscoito, se você quiser fazer s'mores. Mas se você quiser, você pode só essa Marshmallow, né? Tem gente que leva salsicha, enfim. E a gente comprou o graveto também, que tem que espetar aí. Mas lá eles vendem o gravetão, se eu não me engano, meu pai pagou, tipo, coisa de centavos, assim, ou $1, mas não foi muito caro, não. Enfim, gente, olha aí a exposição da Taylor que eu tinha na Target. Gente, no Sam's Club você tem que ser sócio pra poder ir lá. Mas a parte da alimentação não precisa, então acho que vale super a pena, tá? É uma super dica. Gente, isso aí eu filmei porque eu achei bizarro o banheiro da Disney Springs ser tão lindo assim. Normalmente dos parques não são tão bonitos, sabe? Gente, pra ir até o resort, você tem que pegar um ônibus ali do Disney Springs mesmo. Se não me engano, era no portão 15, lá bem na frente. E ele vai te levar até uma área e depois você vai pegar um outro ônibus até a parte do Chip and Dale. E é isso. Vou colocar o nome do resort aí pra vocês saberem. Primeira parada, galera, foi aí. E a gente espera uns 10 minutinhos até passar o ônibus pra gente ir pro Chip and Dale. Gente, aí é o mapa do resort, então, tipo, tá vendo ali onde meu pai tá apontando? É onde a gente tinha que chegar. Tem dois! Gente, olha os horses da Disney. E a gente tá bem no meio do... Porque, olha, gente... Quero.
Gente, elas começaram a acender a fogueira no final da tarde, tipo 5h30, 6h30 mais ou menos começa ali, uma meia hora antes deles chegarem pro show lá do Chip and Dale. Women rush the stage. No. This is called King of the Road. Are you ready? We're going to do a quick rehearsal. To your right, the bench behind you, and in front of you. There we go. No phone, no fool, no test. I ain't got no cigarettes. I got to raise rascals out and have some fun. When Chip and Dale start cooking up some trouble, you can... Chip and Dale are all keyed up to see you folks. If you're excited to see Chip and Dale, give me a yee-haw. Yeah! They sound pretty excited, Chip and Dale. Yeah, even the dog's barking. That was good. Yeah, very good. Now, take a look, Chip and Dale. Take a look at the group. Would you say... Y'all know this one? I learned this in the first grade. Small town. My house. Couple of cows. Well, folks, let's take a good look at Dale's face right there. Doesn't he look bad? Wholesale fire. Wholesale fin and shake yourself about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, yeah. If you're having fun, give us a yee-haw. All right, yeah. Well, folks, let's take a good look at Dale's face right there. Doesn't he look extra excited? Dale is celebrating tonight. You know, do the hokey pokey, turn yourself around. Shoulders now. You put your shoulders in, shoulders out, shoulders in, and you shake them all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. To the head, you put your head in, head out, head in, and shake your head about. Do the hokey pokey, turn yourself around. Well, Chip and Dale, this is your chance to show off those things. Chip says he's better than Dale. Dale says he's better than Chip. There's a big argument going on. Again, smart people out here. We're going to let them decide. By a round of applause, would you say that Chip is the better golfer? That was actually a golf clap. That's what that was. That was pretty terrible. That wasn't even the same 7 people that sang with me. That was pretty bad.